Olá a todos, boa tarde! E cá estamos nós para mais um Terapias às 3, o Terapias às 3 deste mês de dezembro, o último do ano. É verdade, como o tempo passou, desde que começámos aqui o nosso Terapias às 3, em abril, e hoje temos uma convidada do outro lado do oceano. Olá, Ionara, boa tarde para nós, bom dia para ti, porque por aí é agora Olá, meio-dia. boa tarde. Já começa a ser boa tarde nos dois lados, não é? Eu não sei se eu tô no Instagram, estou? Espera aí, olha, ainda não te vejo. Aqui na página Joana Carvalho TF é só aguardar mesmo que tu chegues para te fazer também o convite. Ah, tá aparecendo aqui o seu ao vivo. Ok, é só acederes, nem precisas pedir o convite, que eu assim que te vir, repesco-te logo aqui para o pé de nós, para te juntares a nós no Instagram também. Já tratamos aqui das apresentações, vamos também deixando aqui os colegas chegar. Olha, já temos colegas terapeutas da fala, os fonos, como vocês dizem aí no Brasil, que tivemos o dia do fonoaudiólogo há pouquinho tempo, dia 9 de dezembro. Eu sei que vai no Brasil. O nosso foi um pouquinho mais cedo, em novembro. Olha, acho que já estamos aqui a juntar-nos. Ah, já estamos Agora sim, estamos. aqui. Ora, agora sim. Então, já é boa tarde. Já podemos dizer boa tarde para os dois lados, não podemos? Boa tarde, sim. O fato de eu não ter almoçado não significa que não já seja tarde. Exato. Quer dizer, nós estamos mesmo a partilhar isso. Eu acabei de almoçar, tu ainda não foste a almoçar. Portanto, olha, Isso. o objetivo e aquilo que nós chamamos aqui o Terapias às 3 surgiu assim com esta piada, um bocadinho de ser o domingo à tarde, de ser aquele tempo que normalmente nós usamos mais para as saídas em família, mas que com a questão da quarentena nos fez ficar em casa e agora eu acho que é mesmo melhor a fazer, não é? Para prevenirmos aqui estas questões relacionadas com a pandemia, que eu sei que vocês e a ideia é prepararmos, é digerir o almoço, é preparar o lanche também. E nasceu as terapias às 3 em abril. Foi há pouco tempo que nós nos cruzámos aqui pelo Instagram. E trocámos aqui algumas ideias, porque eu percebi que tu também trabalhavas aqui com a parte miofuncional e eu costumo dizer que ela é a menina dos Isso. meus olhos, é assim aquela área que me faz-me brilhar o olhar e não poderia deixar de convidar para partilhas aqui sobre este tema da ATM ou DTM, como vocês chamam, e o bruxismo, que começam a ser cada vez mais comuns Fico. na prática do terapeuta da fala e muitas vezes porquê? Porque nos chegam utentes com queixas de dor, com muita tensão, mas já lá vamos. Isto para explicar um bocadinho porque é que nós nos cruzamos. Oi, Onara, quero dar-te as boas-vindas. Quero agradecer por teres aceito aqui este convite para estar connosco neste domingo frio. Para vocês é de calor, não é? Vocês também Frio. estão. É. Vocês estão com muito calor agora aí, não é? Como é que é? Deve estar 37, 38. Tá frio. Então, Aqui para olha, nós calor é 45, para 42. vocês, olha, nós devemos estar. Eu hoje nem sei muito bem, mas eu outro dia entrei no meu carro e estavam 6 graus. Estamos em Coimbra, que é centro. Agora, eu sou de uma localidade, eu não sei se já ouviste falar na Serra da Estrela, aqui em Portugal. É uma serra onde Não, nunca ouvi neva. falar. Portanto, há 8 dias atrás estava tudo cheio de neve, ou seja, Ah, eu temperaturas estou. negativas. No Brasil nós temos lugares frios também, mas eu estou em Teresina, Piauí, região Nordeste, é perto do Equador, é difícil fazer frio. Ou seja, é mais Aqui, quentinho aí, não é? aqui com 15 graus a gente está se embrulhando com edredom. Olha, eu sei perfeitamente, porque assim, o meu marido tem primos que Com... estão no Brasil ou que vieram cá, e houve uma altura, precisamente aqui em dezembro, elas disseram: Nós vamos morrer, gente, não vamos. Quer dizer, e estavam temperaturas nessa ordem dos 13, 14, 15 graus, que para nós ainda é uma temperatura amena, e elas estavam a morrer de frio. Portanto, é verdade, isto realmente são assim aqui diferenças muito, muito grandes, mas olha, vamos. Só corrigindo, não é 15 graus, eu já passei por 15 graus lá no sul do Brasil, mas aqui não chega a isso não, aqui chega a 20, 21, a gente já teve alguns dias a 20 e pouco. Já é motivo de se embrulhar e botar meia. E... É diferente, realmente. Olha, mas É, aqui pelos caminhos da miofuncional, nós estamos juntas. isso. Olha, Nara, eu queria que tu te apresentasses em primeiro lugar. Eu sei que há muitos projetos bonitos, nós tivemos aqui a oportunidade de conversar durante um tempo, percebemos que Foi. partilhamos aqui a mesma paixão.
E eu já várias vezes disse isso e volto a repetir, eu sou muito grata ao povo brasileiro, porque realmente aqui a miofuncional para nós é uma área bastante recente, que não faz parte da nossa área de formação, eu tive a oportunidade de te dizer. Sim, Da mesma forma que para os dentistas e ortodontistas, este trabalho colaborativo também não é muito comum. Mas é muito bonito não é? perceber que o vosso povo tem muita vontade de partilhar, e tudo aquilo que eu fui aprendendo de miofuncional foi muito com fonoaudiólogas, não é? Com colegas do Brasil, aqui a Aline Braga, que eu não sei se tu conheces, a Patrícia Faro, que são fonos, e que vão estando um bocadinho a trabalhar aqui na parte até do ronco, da estética da face, e que vão aproveitando muito, muito bem este conhecimento miofuncional para depois aqui conseguir também transpor para a nossa área. Mais recentemente eu estive com o Dr. Paulo Soares, que eu não sei se tu conheces, que trabalha com Conheço, o vejo MyoBrace, muito. né? Portanto, ele Sim. também me aceitou assim num grupo e estive a fazer a formação. Estive no meio de vocês, como eu tanto gosto, e queria deixar desde já este obrigado a vocês que estão sempre assim prontos a partilhar desta forma tão, tão bonita e tão desprendida. Um, Obrigada, obrigada. Olha, e vou dar-te todo o tempo para tu falares do teu projeto, porque eu sei que há coisas muito bonitas aí a acontecer para esses lados, e eu já conheço, mas queria que tu partilhasses aqui com os colegas que estão connosco hoje também. Tá ótimo. Obrigada pelo convite, fico muito lisonjeada em receber um convite internacional. Isso é muito importante para mim, para quem há pouco tempo deu início a fazer vídeos e fazer lives, como eu também, a partir da pandemia. Então é muito importante, é muito grandioso para mim essa partilha, como vocês chamam, aqui a gente chama de ao vivo, live, Nós por chamamos os aqui. diretos, não é? Os diretos. Como eu descobri o quanto a gente fala inglês ao conhecê-la. Mesmo. E eu sou dentista há 19 anos e especialista em ortopedia funcional dos maxilares, mas eu atuo também na parte de ortodontia, né? A parte de aparelhos fixos e tudo isso tem 10 anos. E é graças a essa minha experiência de 10 anos trabalhando com aparelhos, tanto ortopédicos como ortodônticos, que a gente tem percebido que não trata a causa dos problemas. Com a chegada da odontologia miofuncional na minha vida, despertou a paixão, a importância foi grande, porque a gente vê finalmente um tratamento que vai dar uma solução para a causa dos problemas. E isso é uma coisa que nós, ortodontistas e ortopedistas, a gente sempre soube do que causam os problemas. A gente sempre soube que tinha interferência da respiração, tinha interferência da musculatura perioral, mas não tínhamos ferramentas para cuidar dessa parte, para reverter. A gente só trata a forma dos arcos, posicionamento de dentes, no máximo aqui e acolá um avanço mandibular, mas isso é tão limitado e é tão dificultoso muitas vezes porque a manutenção do resultado, porque a causa não é resolvida. E agora com a miofuncional na minha vida, tenho apresentado para todos os meus pacientes praticamente, e é uma novidade muito boa, porque agora sim eu vou poder tratar a causa e, se for possível, a gente ficar sem contenções ortodônticas nos pacientes. Então, a miofuncional primeiro surgiu nessa questão por eu já ser especialista em orto e fazer e atuar nessa área. Agora, na parte de bruxismo, DTM, foi uma ampliação muito grande, porque também é uma limitação que nós temos na questão das placas, né? É muito divulgado, é muito defendido até que tratamento de bruxismo ou de disfunção temporomandibular, né, que é a DTM, ela deve ser feita com placa de acrílico rígida, lisa, plana, para proteção das estruturas dentais. Mas é sintomático, não vai resolver também a causa. Exatamente. Isso Olha, se só de baseia... contextualizar, Ionara, desculpa Oi. interromper-te, aquilo que vocês chamam as placas, para quem está aqui deste lado em Portugal também, que nós chamamos as goteiras, eu não sei se é um termo que já tenhas escutado. Botegas. Goteiras, goteiras. Goteiras. É muito engraçado. Pronto, vamos traduzir.
Exatamente, a goteira que nós usamos precisamente para esta questão, e eu acho que aquilo que tu te estavas a Isso, referir é aquilo que nós vamos encontrando aqui, porque muitas das vezes a pessoa utiliza a goteira, as tais placas, não é? Para evitar a destruição do dente, mas isso. depois acabamos por ter na mesma as tensões, acabamos por ter dor orofacial também, não é? E muitas das vezes está aqui por trás deste bruxismo e desta DTM um respirador oral, o ronco, alguém que Exato. está aqui com outros problemas. Como é que os pacientes têm encarado? Achas que têm percebido este raciocínio? Aqui a nossa mudança de paradigma ao nível da atuação. É fácil? Tu sentes que os pacientes vão percebendo aqui o porquê de nós queremos tratar a causa e não diretamente responder ao problema? Tem sido fácil? É variável. Para alguns, sim. Outros já vêm com a ideia formada de que deve ser placa, né, ou goteiras, e que na cabeça deles o que resolve é aquilo, já vem com a ideia pronta. Mas a questão da miofuncional, para que a gente trate a causa, seja proveniente de respiração bucal ou de hiperventilação, tem sido mais complicado, porque não está no, digamos assim, no costume, na cultura, é uma novidade, tanto para a odontologia em geral, como para a ortodontia ou para os especialistas em disfunção. Então, essa novidade é o que causa essa desconfiança. Será que esses aparelhos vão realmente resolver a causa? Ou será que realmente a causa da disfunção tem ligação com a respiração? O porquê que a placa existe, a goteira? Porque acredita-se que não há uma causa única e específica para a disfunção ou o bruxismo, e que mesmo que exista, ela está relacionada ao estresse, ansiedade, depressão, de modo que essas três entidades não têm tratamento, pelo menos não por nós dentistas. Então, o que a gente pode fazer no máximo é proteção de dentes, estruturas dentais, da própria estrutura da articulação, descomprimindo o disco e melhorando a inflamação. Existem terapêuticas com cirurgias, existem terapêuticas com fisioterapia. Assim, na parte de profissionais de saúde, claro que cada um traz a sua contribuição e todas elas são válidas. Mas na odontologia está se dando início agora a essa controvérsia. E essa controvérsia vai nos engrandecer, porque nós vamos cada vez mais observar a melhora dos pacientes com o resultado da miofuncional, com os aparelhos miofuncionais e com os exercícios miofuncionais, para a gente normalizar a respiração, fazer pacientes dormir de boca fechada, aparelho também protegendo dentes e estruturas da articulação temporomandibular. Então, tudo isso vai favorecer e pode ser que com o miofuncional a gente consiga dar alta para o paciente. Que uma coisa que a placa não vai fazer, a goteira não vai fazer, não vai ter alta nunca, você não se livra da placa. Exatamente. Olha, diz-me uma coisa, é comum, tu foste aí falando de alguns profissionais, diretamente estás acostumada a trabalhar com o fisioterapeuta, com o nutricionista, com o psicólogo, psiquiatra, fono, é comum haver passagem de casos entre vocês, ou ainda é uma realidade que também está agora aqui a despertar? No meu caso particular não é comum, porque como eu estou na odontologia miofuncional há muito pouco tempo, então praticamente ainda não ocorreu. Inclusive eu estou à procura de profissionais que se engajem comigo, tanto nos projetos futuros como na partilha, né, no compartilhamento do paciente. Então, assim, ao invés de eu dizer, paciente, procure um fono, procure um otorrino, procure um fisioterapeuta, eu já ter aquele meu
amigo que compartilha com as ideias para indicar, vá no doutor Fulano, vá na doutora Joana, lá em Portugal. É muito engraçado isso que tu dizes, porque é aquilo que começa a acontecer aqui em Portugal também, porque temos às vezes situações, e eu vou estando aqui em contacto também com alguns colegas, sempre assim neste espírito de irmos fazendo trocas, e já tivemos situações em que efetivamente nós encaminhamos algum caso para a ortodontia, por exemplo, para contextualizar também um pouquinho, nós estamos a trabalhar a fala. Há uma criança que tem dificuldade em, por exemplo, dizer um L, o L, não é? Aham, E muitas vezes nós temos aham. palatos ogivados, temos céus da boca muito altos, há muita dificuldade, temos uma língua com hipotonia, com pouca força, e então muitas vezes fazemos encaminhamento aqui para a ortodontia. Mas já nos aconteceu ter colegas pouco despertos para esta realidade e que se limitam muito a fazer o seu trabalho mais isolado, lá está, sem componente miofuncional, e muitas das vezes são profissionais da confiança daquele utente ou dos pais daquele pequenino, e muitas das vezes profissionais com quem eles trabalharam ao longo de muitos anos, e se calhar o facto de me conhecerem a mim como terapeuta há pouco tempo e ser eu a fazer o encaminhamento e do outro lado dizer-se que está tudo bem, porque muitas das vezes os profissionais não têm esta ideia de que um palato em ogiva pode realmente ter reflexos e Isso, vai ter a nível de crescimento craniofacial e vai ter para nós terapeutas da fala muitas implicações no trabalho que conseguimos fazer ao nível dos sons, e quem diz na fala diz noutras funções, não é? A própria deglutição, que nós sabemos que às vezes é feita com adaptação, a própria mastigação, mas eu também tenho sentido isso, portanto eu comecei nesta área mais ou menos há uns 7, 8 anos, aqui com um colega da ortodontia que foi percebendo esta mais-valia, e quem me conhece sabe que eu tenho partilhado isto também. Nós estamos a trabalhar juntos há uns 8 anos, 7, 8 anos, e os casos que agora estamos a receber são precisamente as recidivas de quando ele não trabalhava tanto esta componente. Portanto, é uma mais-valia nós já estarmos aqui de braços dados. Aqui em Coimbra também com já vou ter certeza. um ou outro colega de confiança, eu chamo colega, ortodontistas, porque somos, não é? Fazemos parte da equipa, Sim, sim, e é bom quando tu já tens um pai ou um utente que vem e pergunta, mas onde é que eu devo ir? E é esta segurança que tu isso. falavas, de ali passo a passo, em que vem um caso com maior brace, em que nós vamos estando aqui a fazer um trabalho muito em paralelo, e realmente dá-nos aqui outra segurança, porque vamos sendo as duas as mãos uma da outra e vamos decidindo muito aqui a par. Qual é que é a prioridade agora? Fazemos expansão, trabalhamos respiração, o que é que fazemos? E é esta Isso. sincronia que eu acho que tem que começar a acontecer cada vez mais. Eu espero sinceramente que encontres aí assim uns parceiros de confiança. Eu aqui em Quem Portugal tiver também, por aí que for fono, eu acho que temos já pode alguém entrar aqui em no contato Brasil, comigo. portanto, olha, quem sabe todo um dia, mas já trabalhei também com colegas da fisioterapia e com a osteopatia, que cada vez começa a fazer mais Sim, diferença também. Eu não sei se tu conheces, não sei se vocês aí no Brasil têm, muito provavelmente têm, fisioterapeutas com formação de Rocabado, o Dr. Mariano Rocabado, que costuma fazer muita formação a nível de DTM. Olha, eu tenho muita pena porque ele já esteve cá em Portugal e não nos permitem a nós, terapeutas da fala, fazer formação, mas já trabalhei com uma colega fisioterapeuta que tinha essa formação. Olha, e é tão bom nós estarmos a dizer, Sónia, vem cá, vem espreitar se está tudo bem. E agora tive a sorte de encontrar uma pessoa aqui em Coimbra que também está ali muito ligada e está do outro lado do corredor, portanto é ótimo. E eu acho que faz todo sentido. E tu falaste uma coisa muito importante, porque se calhar alguém ah, ficou assim a achar um bocadinho estranho quando eu falei aqui de psicologia e de psiquiatria, porque realmente aqui bruxismo e DTM podem ser uma causa ou uma consequência, desculpa, do stress, mas muitas das vezes há mais por trás, não é? Porque se calhar este stress, este mau humor, pode vir de uma noite isso. mal dormida, pode vir de alguém que tenha uma apneia, e muitas E vezes eu pode até. também provocar hiperventilação, né? Que é aquela respiração rápida e rasa. E isso também vai interferir nos mecanismos neurais que geram o bruxismo. A questão do estresse, da ansiedade, a relação que tem com o bruxismo ou a DTM, principalmente o bruxismo, é a questão dessa hiperventilação, que é diferente da respiração bucal. Respiração bucal, ela com certeza, ela tem a sua relação íntima com o bruxismo e a disfunção temporomandibular, mas tem também a hiperventilação.
E ainda falando a questão desse relacionamento entre profissionais, o que a gente tinha muito na nossa cabeça como ortodontistas é que a forma não vive sem a função. As duas coisas. Então, se a gente tem uma maxila atrésica, estreita e uma mordida aberta, de modo que os dentes não se tocam, lógico que isso não vai haver a formação de fonemas importantes para a nossa linguagem. E então, o fonoaudiólogo com certeza sente falta a formação do S, né? Que há necessidade do toque entre os incisivos. Numa mordida aberta não tem como. Geralmente vai ser aquela pessoa que fala o tampinha de matã, né? Vocês Então, chamam o ceceio, não é? Vocês chamam o ceceio. esse seio? Como é que vocês chamam a espinha de massa? Porque nós aqui chamamos o sigmatismo. Como é que vocês conhecem isso? Não, vocês não conhecem assim. Não compreendi ainda. Normalmente nós aqui em Portugal conhecemos como o sigmatismo anterior ao sigmatismo lateral. Eu tinha a ideia que aí no Brasil, esta sopinha de massa, como tu falaste, aí que se conhecia como o ceceio, pelo menos é o termo que eu conheço. Não sei o termo técnico desse tipo de fala. Eu simplesmente explico para os meus pacientes assim, que uma mordida aberta vai prejudicar a fala. Ela vai falar tampinha de maçã, como no inglês. Isso é muito importante no inglês, porque a gente tem o think, o thought. É importante, mas não no português. Olha, por cima nós temos aqui ao lado de Espanha, não é? E estamos mesmo aqui coladinhos a Espanha. E em Espanha acontece esta situação como forma comum, mas claro, aqui em Portugal lá está o que a gente chama o sigmatismo para o S, para o Z, às vezes até noutros sons, e muitas das vezes quando nós percebemos temos ali efetivamente um palato que não tem forma de acomodar aquela língua, uma língua que está hipotónica, uma língua que anda ali muito, muito perdida. Sim. E sem dúvida que este trabalho aqui em paralelo é super, super importante. Queria ainda perguntar-te se a tua experiência neste momento está assim mais... Como é que tem sido este trabalho, estes passos? Eu tenho focado nos meus próprios clientes atuais. Okay. Assim, meus vídeos, minhas postagens, eu tenho focado na criança. Por quê? Porque como a questão da criança é muito mais a malformação ósseo-esquelética da face e de apinhamentos dentais, e como eu já trabalho com isso, com a ortodontia e ortopedia, então eu tenho direcionado mais atualmente para crianças, adolescentes, dentição decídua, dentição mista, início de dentição permanente, porque é aqui que vai surgir a causa dos problemas que eu vou resolver com ortodontia na vida adulta. Então eu foco na criança. Porque eu ainda não faço o meu trabalho mais voltado para o adulto e idoso? Porque, primeiro, criança também tem os seus distúrbios do sono. Então, assim, é importante que eu também possa tratar com a terapia miofuncional, também com crianças. Mas é futuro próximo, faz parte dos projetos. E, assim, o que eu vejo mais é as pessoas me procurando ainda por aparelho fixo. Mas está difícil para mim um aparelho fixo, porque, como eu já sei das causas e da possibilidade de tratar machuca mucosas, que não vai furar as bochechas, que você vai ter uma higiene tranquila, porque, enfim, o aparelho é removível.
não tem moldagem, que é tirar a forma dos arcos, e que geralmente causa ânsia de vômito, especialmente em criança, é muito preciso essa moldagem. E que mais? Tantas vantagens que eu até nem lembro, assim, todas. Um pouco tempo de uso durante o dia, apenas 2 horas por dia. Não precisa usar como os ortopédicos 22 horas por dia, ou como os fixos ortodônticos, que são 24 horas por dia. Então, assim, usar somente durante o sono e somente 2 horas por dia é muito pouco comparado a essas outras duas terapias. A estética perfeita. Você vai para o trabalho, vai para a escola, não tem aparelho nenhum. Nem sequer attachments, eu não sei também como chamam aí, resinas coladas nos dentes. Mas aqui chamamos os brackets, né? Os brackets. Brackets? Não. Eu estou falando da ortodontia do tipo Invisalign, do tipo Invisalign. Sim, também já percebi aqui. Sim, as placas de acetato para correção de posições dentais. Essas placas, elas são super estéticas, mas ainda assim é uma placa transparente nos dentes. E a gente tem que fazer colagens de resina da cor do dente nas faces dos dentes para que ela tenha efeito. E os miofuncionais não têm isso. Não tenho que colar nada, eu não tenho que passar o dia com placa transparente, ainda que seja transparente. É nada. Então a criança não perde na escola, não vai ir para a escola com aparelho. Então é muita vantagem, a gente fica difícil de entender uma outra forma de terapia atualmente. E na parte de bruxismo e de DTM, também, porque a criança, o adolescente, ele não vai poder utilizar placa de acrílico rígida, né? Ele vai ter a proteção das estruturas dentais, mas em compensação, essa placa, eu esqueci como vocês chamam aí? A goteira. As goteiras. Ela vai travar o crescimento. Então, uma pessoa que está em fase de crescimento e ficar travado por placa também não é bom. Então, os miofuncionais não vão ter esse problema. Os miofuncionais, a gente tem a evolução dos aparelhos e para cada idade tem o seu tipo de aparelho, né? Essa questão para as disfunções, porque a disfunção temporomandibular, ela pode estar relacionada tanto com o bruxismo, quer dizer, tanto pode estar relacionado com a disfunção temporomandibular da articulação, como pode estar relacionado aos distúrbios respiratórios do sono. Então, as duas coisas podem ser tratadas com os aparelhos miofuncionais. Eu tenho uma aqui, eu posso mostrar para a sua audiência, para a minha também? Isso. Você já teve a oportunidade de pegar em um, porque você não é ortodontista, você é fono, né? Sim, mas nós temos algumas situações de utentes que vão usando também, sim. Que você mesma vai indicar, não é? E na terapia funcional, o que a gente tem de coincidência, né, de áreas comuns da nossa terapia é exatamente na parte dos exercícios, né? O aparelho é esse daqui, a gente tem silicone, esse daqui é um para crianças de 4 anos, de 3 a 5 anos, é pequenininho, é da minha filha. Aí, ele é molinho, ó, de silicone, a gente pode dobrar tranquilamente. Os de adulto também serão desse mesmo material, só que tamanho maior, e em alguns casos, no caso esse aqui é o trainer, ele não tem o bumper anterior estendido. Alguns detalhes do design, olha lá vai eu falando inglês, do design do aparelho, né, do desenho do aparelho, que não é igual. Bom, mas é só para mostrar que isso aqui não é placa de silicone para tratar disfunção de ATM. Isso é aparelho de silicone. É diferente. Tá? Então, aparelho de silicone para tratar disfunção, distúrbios do sono, respiração bucal na criança, no adolescente, no adulto.
no idoso, em qualquer idade. Agora ia-te fazer uma pergunta, porque estavas a falar na questão respiratória aqui nos distúrbios do sono, e eu sei que vocês têm uma classificação muito, muito semelhante à nossa quando falamos aqui do síndrome da apneia do sono também, e nós muitas vezes temos aqui aquela classificação de leve, moderado e grave, e nós sabemos que o grave tem indicação para CPAP. Nós, como terapeutas da fala, fazemos muito trabalho também de fortalecimento gutural, não é? Das estruturas que estão aqui hipotónicas, quando temos esta situação, isto nos graus, no ligeiro e no moderado. Mas muitas das vezes nós sabemos que há casos moderados que têm logo indicação para CPAP. E logo aí, nós muitas das vezes acabamos por comprometer, se calhar um utente que podia ser trabalhado de uma forma musculeta, pelo trabalho muscular ou pela parte miofuncional, acaba logo por ter indicação aqui para CPAP. Eu não sei se tu já conseguiste ou se tens na tua experiência esta situação de alguém que chega com a indicação para CPAP e que tu ainda foste a tempo de converterem para a parte miofuncional. Ou se já há pessoas, pelo menos em adultos, com esta facilidade em aceitar este tipo de tratamento, porque causa muito menos dependência, não é? E a longo prazo pode ter aqui uma evolução muito mais favorável. É que costuma acontecer. Não. Eu mesma, particularmente, já até pego casos, não. Até porque eu ainda não estou sendo procurada por esse tipo de problema. Minha busca mais é por ortodontia. Aí é onde eu transformo esse paciente ortodôntico em miofuncional. Mas do CPAP, o que eu posso dizer é que é a mesma questão, não vai tratar a causa. Você vai empurrar ar para dentro da pessoa de forma forçada. Não deve ser muito, muito bom, né? Sentir essa pressão. E melhora o ronco, compare levar um aparelho numa caixa dessa e fazer exercícios. E fora que, com os exercícios e com o aparelho, você vai fortalecer musculatura, tanto perioral como de orofaringe, e vai fortalecer essa musculatura e você vai conseguir dormir de boca fechada e musculatura rígida, de modo a não cair, né? A musculatura, a língua e todas as estruturas e obstruir a sua orofaringe. Então é interessante, nessa parte de ronco e apneia, não estava nem previsto esse assunto, mas eu acho interessante que os exercícios próprios para isso, eu acho que essa parte você domina muito bem, né? Sim, nós já vamos ensinar uma área que a melhor coisa é o fonoaudiólogo nessa parte. Então, assim, eu tenho noção de alguns exercícios, uns dois, o can. Tudo que são os culturais, não é? Então, o exercício de repetir alguns fonemas, tentar ter algumas falas mais guturais, que tem origem mais de garganta, e isso fortalece a musculatura. Eu achei muito interessante, eu nunca tinha visto a parte de fonoaudiologia tão agora ligado à nossa. Sim, olha, e mais uma vez, grandes mestres aí do Brasil. Portanto, olha, eu também fiz formação com a doutora Aline Braga, e vocês têm alguém excelente aí também no Brasil, que é a Vanessa Ietro. Eu não sei se conheces, mas eu consigo-te procurar, porque ela também tem feito muito, muito trabalho nesta área. E às vezes o mais interessante é perceber o quê? Que como há fortalecimento destas estruturas que tu também falavas, muitas das vezes, lá está, o padrão de respiração melhora bastante. E o bruxismo, muitas vezes é resultado daquele avanço mandibular, não é? Para a abertura da via aérea, acaba por reduzir, o que reduz depois também a DTM. E que melhor relação a gente pode encontrar, ou seja, é ver mesmo a causa das causas e conseguir aqui melhoria na qualidade de vida e energia da parte miofuncional. E eu acho que é por isso que nós somos assim tão apaixonadas por esta área, porque realmente faz sentido. E a pessoa melhora imenso a sua qualidade de vida. Eu acho que a magia está mesmo aí. É muito interessante a miofuncional, é um mundo novo, é a odontologia do século XXI, é o tratamento em que a gente pode até expandir para a saúde geral do corpo, a odontologia miofuncional. É o que antes eu não imaginava que a gente fosse mexer com assuntos como exercícios.
já invadindo um pouquinho a área da fonoaudiologia, a gente interfere na questão de adenoides e inflamações de amigdalites, a gente já se conecta com os otorrinos, né? A gente vai além da neurologia, com a nefrologia. Então, assim, finalmente nós dentistas estamos nos sentindo profissionais da saúde mesmo, e não tratadores de doenças de dentes e de bocas. É uma evolução por terra daqui a alguns anos, isso vai mudar muito. Já existem projetos de até mudar o nome da nossa profissão para medicina orofacial, já existe uma associação de medicina orofacial, já existe uma presidência disso, e é muito interessante como eu só vim descobrir tudo isso depois que eu conheci a odontologia miofuncional. E com relação aos meus projetos, eu posso falar então, já que já estamos aqui com 20 minutos, eu acho. Percebi-me só agora aqui de uma pergunta que nos surgiu entretanto, que foi pergunta aqui a Ana Maria, se já alguma vez tiveste crianças com autismo, se já fizeste atendimento de crianças com autismo? Ainda não, eu estou com uma em fase de apresentação de contrato e aprovação do contrato, ela é autista. E outra coisa muito interessante é a possibilidade de tratar qualquer criança ou pessoa com limitação neurológica ou psicológica, porque mesmo que a gente não tenha aceitação do uso do aparelho miofuncional, por melhor que ele seja, por mais confortável que ele seja, mas pode existir a negativa, né? A rejeição. Mas se a gente conseguir com que essa criança realize os exercícios miofuncionais, a gente já pode ter uma grande melhora por regularizar e a gente dar resolução para as causas de como 22 a 18 a 22 horas, ou imagine um aparelho fixo com brackets, fios, elásticos, que machuca, que a higiene é dificultada. Então, o autista vai se beneficiar demais com essa miofuncional. A minha cliente, eu estou só aguardando. Mostro os vídeos que eu capturo na avaliação, na consulta inicial, eu mostro as fotos, eu mostro as radiografias, eu provo por A mais B que aquela criança tem aquele determinado problema por uma questão de respiração e, consequentemente, deglutição atípica, adaptada e um posicionamento inadequado de língua. Então, tudo isso está em processo ainda. Sim, eu ia dizer há bocadinho, conheço e acompanho alguns pequeninos que quase sempre que vão tratar dente, acabam por ir com sedação e o tratamento tem que ser feito no bloco. Portanto, esta questão que realmente falavas há pouquinho de evitarmos aqui a molagem e muitas etapas, acaba realmente por ser aqui uma vantagem. Olha, e tínhamos alguém a perguntar onde é que tu fazias atendimento, provavelmente alguém que não estava connosco desde o início. Aqui, tá eu vi essa pergunta. Eu atendo no meu consultório, é Iodonto, meu nome é Ionara, meu consultório é Iodonto, no Shopping Rio Poti, Torre 1, sala 419. Lá é a minha casinha. E agora sim, olha, queria conhecer os projetos, né? Queria que tu nos apresentasses, porque eu sei que há aí dois projetos muito especiais. Queria mesmo que nos falasse um bocadinho sobre eles também. Na verdade, eu tenho 3 projetos, um super pessoal e outros do consultório mesmo. O meu primeiro projeto é eu me tornar realmente a referência e 80%, 90% dos meus pacientes serem de miofuncional. Porque aí sim eu vou estar trabalhando com uma paixão
uma novidade e uma coisa que não só por isso, mas um trabalho que resolve a situação do meu cliente da melhor forma possível. Não, com a minha experiência em ortodontia, ortopedia funcional dos maxilares, não há tratamento ainda que tenha superado a última novidade, que é a miofuncional. O segundo projeto é a questão do Júlio Laranja, que aqui no Brasil a gente dedicou o mês de julho e a cor laranja para a gente trabalhar a exemplo do Outubro Rosa. Aí tem Outubro Rosa? Por causa da sensibilização do câncer do câncer de mama. Exatamente. Sim. Então, o Outubro Rosa ele já está inclusive internacional. Ele está muito conhecido, ele é muito divulgado e já tem uma adesão muito grande, inclusive de empresas e pessoas que nem tem nada a ver com câncer de mama, mas aí o engajamento é muito grande. Então, assim, o Júlio Laranja é, da mesma forma, uma conscientização para o diagnóstico precoce ou tratamento, se necessário, de problemas de maloclusão, de posicionamentos dentários e de problemas de desenvolvimento dos ossos maxilares da face e dos distúrbios respiratórios do sono. Ou seja, tudo a ver com a miofuncional e com a minha área de atuação, que justamente sempre foi essa parte. Então, assim, o Júlio Laranja, ele deu início em Brasília, na nossa capital, e já tem 2 anos, surgiu em 2018. Mas aqui no Piauí nunca se ouviu falar. Eu também só conheci esse Júlio Laranja através do seu professor Paulo Soares, né? Foi ele quem falou uma vez numa live e eu ouvi isso. E me interessei e fui atrás. Será que já tem alguém aqui no Piauí que faça essa campanha? Ou que leve à frente, né, a divulgação? E até agora eu não encontrei ninguém. Eu encontrei uma dentista amiga, parceria, e a gente fez parceria para a gente divulgar esse Júlio Laranja aqui no Piauí. Daí nós criamos já a blusa, Júlio Laranja Piauí, criamos Instagram, criamos o grupo de WhatsApp, para que a gente possa envolver profissionais. Ortodontistas têm a obrigação de se engajar, né? Dentistas, clínicos gerais, de modo geral, se engajam na questão da indicação. Desconfiar que uma criança tem respiração bucal, pelas características bucais que ela vai apresentar, já dá para a gente desconfiar isso e aquele profissional que não é especialista em ortodontia ou ortopedia possa indicar para a gente. E aquilo ali já vai salvar uma cirurgia ortognática no futuro, vai salvar aquela criança de um aparelho ortopédico de disjunção, de muito sofrimento, de muito trauma, para um futuro, porque quanto mais cedo a gente trata, a gente diagnostica, lógico que a gente vai ter menos problemas para o futuro, vai ser um tratamento mais simples, mais econômico e menos sofrido para a criança. Costumo dizer que tudo que a gente conseguir fazer em ortodontia preventiva, não é? Evita depois em ortodontia intersetiva, não é? Que lá estão os custos associados. Exato, e depois na ortodontia corretiva e mais à frente a cirurgia ortognática, que é o final do caminho. Olha, quer dizer, uma outra coisa que também me começa, e nas formações que faço, falo muito disto. Parece estranho, mas nós começamos cada vez mais a relacionar aqueles relatos que eu vou ouvindo também com professores e com pais, daquele menino que é muito distraído na sala de aula, aquele menino que parece hiperativo e que não para quieto e que se deixa dormir na sala de aula. Quantas e quantas vezes nós temos aqui os microdespertares, os microacordares e temos um respirador oral e não é valorizado. E tudo isto pode influenciar numa noite mal dormida, alguém que tem aqui a apneia do sono, alguém que tem aqui algum problema que pode ser resolvido aqui com este trabalho tão precioso e que se calhar nós nunca iríamos relacionar aqui, não é? E é uma criança desatenta e mal comportada e que não quer estar. Quantas e quantas vezes é que não há aqui relação? Portanto, eu acho que, apesar de estarmos tão longe, a missão é muito semelhante e se calhar foi isto que nos juntou aqui. E que projeto bonito, é assim, de certa forma aqui deste lado de Portugal, acho que estou a tentar fazer um pouquinho mesmo, que é chamar a atenção, e já tivemos aqui vários projetos, várias lives sobre o tema. Portanto, olha, eu acho que é um projeto, desejo-vos a
maior sorte. Nós aqui no nosso lado português vamos também tentar continuar, porque não é fácil. E tu há bocadinho falavas aí dos otorrinos, que para mim ainda são assim, os profissionais de saúde é mais complicado de entrar. E nós explicarmos aqui porque é que uma criança às vezes não consegue produzir um gão, porque tem ali umas amígdalas hipertrofiadas e o que é que fazemos ou não mexemos, e depois tem uma respiração oral e depois o sono é mau e depois é desatenta. É aqui um ciclo. E olha, curiosamente outro dia aconteceu-me aqui com uma colega que eu não conhecia. E o que é que eu pensei? Eu vou ter que fazer uma boa carta de encaminhamento, porque senão ela vai dizer que se é para dizer os sons que vai para a terapia da fala. Olha, e foi tão curioso que acho que estávamos as duas na mesma linha de pensamento. E ela percebeu aquele raciocínio. Eu acho que é isto, é que nós temos que ir defendendo e difundindo estas informações, porque eu acho que podem fazer a diferença na vida de muitos dos nossos pequeninos, que um dia mais tarde vão ser adultos, não é? Exato. E nós sabemos que, e sobretudo aí no Brasil, eu acho que este ano é no Brasil, há uns anos, eu não sei qual foi o ano, que a BTM foi uma das causas de suicídio. E sim, muitas das vezes, acidentes de trabalho, mesmo acidentes de viação, se nós pensarmos a nível de qualidade de vida, que é disto que falamos, está tudo relacionado. Portanto, olha, eu desejo-vos o maior sucesso a esse projeto. Eu espero que ele cresça. Gratidão. Olha, da minha parte aqui em Portugal... Ainda tem mais um projeto que eu não falei. Foram 3. Eu tinha a ideia que eram 2. Ok, tu falaste em um terceiro. Tem mais um... Força. O terceiro O terceiro é um sonho de fazer, de alguma forma, um atendimento gratuito a crianças carentes nessa área. Sim. Porque o que a gente tem é voluntariado na parte de clínica geral, restauração, limpeza, extração, dentes de leite, essas coisas. A gente já existe, inclusive eu participei, eu fui voluntária de um projeto aqui, mas era atendimento clínica geral. Eu é que dei início a eu mesma fazer atendimento de ortodontia nesse projeto. Eu fui a única que dei início e eu parei na época em que eu engravidei, tive minha filha e aí tudo mudou, né? Então agora que ela já tá grandinha, já tem 7 anos e aí atrair pessoas, tanto profissionais que se interessem nessa área, como recursos, né? Então, eu preciso atrair tudo isso para que a gente possa ter um lugar onde eu possa divulgar o Júlio Laranja, e esse Júlio Laranja vai tocar as pessoas, vai tocar os pais, da necessidade do exame, da avaliação precoce. Vai para onde? Como que eu vou incentivar as pessoas a um diagnóstico ou um tratamento se ele não vai ter acesso? Então, a minha intenção seria unir as duas coisas. O Júlio Laranja com a possibilidade de um acesso a esse tipo de intervenção precoce, para que eu possa ter mais confiança em ativar a conscientização das pessoas e da sociedade como todo, porque não é apenas dentistas envolvidos nisso, é também toda a equipe que está relacionado, como os fonoaudiólogos, otorrinos, pediatras, enfim, professores. Com certeza, primeiramente, quem é pai e mãe, quem é tio, quem é avô e avó. Então, educadores de uma forma geral, que desconfiar daquela criança que dá trabalho na escola, que não tem atenção e tem todas as características do transtorno, déficit de atenção e hiperatividade, vamos ver se essa criança não é um respirador bucal. Vamos observar, vai que é apenas respirador bucal e a gente pode reverter e essa criança ter um bom sono e um bom comportamento na escola. Então, o meu projeto é esse, eu me tornar milfuncional, depois o Piauí tornar-se milfuncional com o Júlio Laranja e depois, se
quando houver a possibilidade, uma clínica de atendimento de pessoas que não vão poder ter acesso a esse tratamento de forma plena, satisfatória. A gente pretende fazer a clínica do Júlio Laranja, pronto. Eu tinha digamos a ideia assim. que já estava relacionado. Pronto, eu tinha a ideia que havia assim que alguma linha que os unia. Não tem nada feito. Olha, até o Júlio Laranja, eu ainda nem comecei a trabalhar bem nele, porque a gente ainda está em dezembro. Eu descobri o Júlio Laranja agora em setembro, outubro, nem lembro. Então, assim, até para mim ainda é novidade. Mas a minha intenção é, a partir do começo do ano agora que vai chegar, eu começar a trabalhar intensamente para quando chegar em junho, ou maio ou junho, eu já convoque os profissionais para se engajar e eles também façam a divulgação da forma que eles puderem. E eu vou à frente, eu vou à imprensa, eu vou fazer lives, eu vou fazer vídeos. E a gente vai tentar fazer a ponte estaiada ficar laranja, que é uma ponte que a gente tem aqui muito linda e que é o nosso símbolo atualmente, a ponte estaiada. Então, assim, os órgãos públicos, como em Brasília, o Planalto vai iluminado de laranja, as estátuas nas cidades, os monumentos serão iluminados ou enfeitados de laranja, como já se faz no Outubro Rosa. Então, durante o mês de outubro, a nossa ponte estaiada está rosa. No mês de novembro, ela fica azul. Então, na minha intenção no mês de julho, nossa ponte estaiada estará laranja. Olha, eu desejo muito sucesso, muito, muito, muito sucesso aí para os projetos. Para os projetos. Daquilo que eu conseguir ajudar também na divulgação. Conta connosco, Ionara. Obrigada mais uma vez. Eu espero sinceramente. Eu que agradeço a audiência, quem entrou. Olha, meus familiares. Agradecer a Cátia, que também é terapeuta da fala aqui em Portugal, e também temos partilhado assim, algumas coisas aqui com este tema. Eu espero que sim, olha, de um lado e do outro do oceano, que as coisas se reúnam para que consigamos aqui mesmo dar o melhor a quem nos procura. Obrigada por ter estado connosco aqui no nosso Terapias às 3. É verdade, é o último deste ano. Estamos assim na reta final do ano. Prometemos voltar. Olha, no dia 24 de janeiro, vamos falar com alguém também muito especial, aí do Brasil, a doutora Mara Tavares. Eu não sei se conheces. Vamos falar aqui um pouquinho da parte da ortodontia, aqui com a amamentação, com o sono. Vai ser o nosso Terapias às 3 de janeiro e 24 de janeiro também às 3. Meio aí para vocês também. Venham connosco. Eu quero agradecer agora assim também aqui em jeito de, olha, balanço do ano, não é? O ano foi complicado e o ano trouxe desafios a toda a gente, seja em que parte do mundo fosse, mas eu acho que nos aproximou-nos. Trouxe-nos o Terapias às 3, trouxe o teu projeto, trouxe tantos projetos bonitos e o objetivo é mesmo este, chegar mais longe, partilharmos informação e partilhar aquilo que nos enche o coração. Temos aqui muita gente a agradecer. Eu agradeço também do fundo do coração por terem estado desse lado. Prometemos continuar. Sabes que o Terapias às 3 já foi semanal, entretanto agora estamos a fazê-lo aqui num formato mensal, porque eu acho que há temas que merecem continuar a ser partilhados, não é? Mesmo já não estando propriamente confinados. Mas vamos aqui tentar manter sempre este espírito de partilha. Por isso, olha, obrigada, porque já fizeste parte aqui do Terapias às 3. Estamos aqui a pedir para repetir. Olha, vamos pensar nisso, não é? Temos tantos temas, nós já tínhamos falado até sobre isso. E olha, e não sei, já agora desafio-te também. Eu agora estou aqui em estudo de método boteico. Não sei se é uma coisa que tu gostas. É a normalização da respiração método boteico, sim. A gente trabalha isso. Método boteico, sim, né? Estou agora a entrar também nessa parte. Então, olha, quem sabe aqui em 2021 nós voltamos a cruzar. Um beijinho também para o Brasil. Eu tenho aqui o Renato Gomes, também esteve aqui a assistir e a dar muita força. Obrigada também. É o meu esposo. Eu agradeço muito a força que ele me dá. Olha, Marcela, tu conheces Renato? Conheces? Obrigada. Olha, temos aqui o Renato Gomes, não sei se tu conheces. É meu esposo. Olha, é só o meu maior fã. Pronto, olha, eu agradeço, porque olha, o resto de 2020, olha, e que 2021 nos traga tudo aquilo que 2021 nos fez assim, de maravilhoso, de bom. Esperemos que
sim, olha, se bem que 2020 também trouxe muita coisa boa, não é? Também temos que saber Teve, valorizar. sim, teve. Vamos olhar para o que foi bom. Exatamente. Olha, eu penso assim também, pensar Isso. no que foi positivo, refletir, olha, e fazemos com que 2021 seja ainda muito, muito melhor, está bem? Obrigada mais uma vez, um grande beijinho, beijinhos a todos, um bom Natal. Ser sua amiga agora, uma amiga Obrigada. internacional e assim, também um Feliz Natal, um próspero ano novo para todos nós e me convide mais, vamos fazer mais para a gente aprofundar nossos assuntos, nossas terapias. Obrigada, olha, obrigada Agradeço a presença de todos que participaram, nos ouviram, minha família, meu esposo. a todos que Agradeço a estiveram. todos. Obrigada mais uma vez, está bem? Então, bom domingo a todos e muitos, muito Bom felizes domingo. autênticos. Obrigada, Yanara. Até uma próxima. Tchau, tchau, gente. Obrigada. Beijinho.